É hora de ver como ela está. Aguarde, você vai se surpreender. Eugênia Silva. Olá, gênios e gênias! No vídeo de hoje, vamos ver como está a mudinha de Coração Indomável, a telenovela que está sendo reprisada pelo SBT. Falando em reprise, o que vocês acharam dessa reprise de Coração Indomável? Me contem abaixo nos comentários, tá bom? Hoje vamos ver como está a mudinha da telenovela. Ela, que é a irmã adotiva de Maricruz, é surda e muda e é órfã. Foi abandonada quando o bebê e o avô de Maricruz decide dar-lhe proteção em sua casa. Ela é doce e carinhosa, mas sua ingenuidade a colocam à mercê dos malvados como Eusébio, que desfruta de abusar dela. Sua intérprete é Gabi Mediado. 5 anos após a estreia da telenovela no México, a atriz mudou bastante, mas a beleza continua igual. Ela continua atuando. Sua última telenovela foi El Vuelo de la Victoria, protagonizada por Paulina Goto. Veja agora como a atriz está atualmente. Então foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Comentem abaixo o que vocês acharam da mudança da mudinha, tá certo? Conheça o canal Fala Gênio, o link tá aqui na descrição do vídeo e o nosso site também. Ative as notificações para mais novidades. Um super beijo, tchau, tchau e até o próximo vídeo.